Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E este foi o unboxing de que dá 40 e só 45 km por hora. Agora, vamos ver a que dá mais de 100. Bora. Eu venho já. Muito bom! Faz bem aí? Estou. Estás? Estou. Como é que eu te digo isto? A Willing to Go, uma loja online especializada em mobilidade elétrica, entra em contacto comigo e diz-me assim: Nuno, tu que gostas de experimentar coisas diferentes, coisas arrojadas, coisas altamente tecnológicas e algumas delas com velocidade, tens de conhecer a Dualtron Storm. Eles enviaram também a Mini. A Mini não terá, claro, toda a atenção neste vídeo. Como já deu para perceber nas imagens, a Dualtron Storm, esquece. É outra coisa. Estamos a falar de dois motores com uma potência máxima de 6.700 watts. A autonomia anunciada são entre 110 e 130 km, mas o ponto que chama a atenção quando eles falaram comigo, Nuno, 100 km por hora, meu. Se estiver com frio, não te preocupes que eu paro. Olha, estás pronto? Deixa ver. Acho que está. Pá, essa é mais tranquila. Essa é a Dualtron Mini. Eu vou fazer, eu quero uns planos. Apanhar, ver o dar e não sei o que, estás a ver? A cena é que, imagina, estamos a 20, a 20, não é? É. Aproximadamente. Se eu der a fundo, ela patina. Yeah. Isto é um carro de escalador. Já quase tens de pôr uns pneus slick. Modo 1, modo 2 vai aos 70 km, modo 3. Espetáculo. É muito agressivo. Ela tem tração nas duas rodas. Oh, e LEDs e o caralho, esquece, olha aqui. Oh. O arranque é brutal, Liseu. O arranque até um bocado. Queres pôr o modo 2? Ah, mas um gajo de carregar bem aqui, na frente, vê ela. Aqui. É, vê o 2. Mas tem calma, tem calma. Vai devagar, não te entusiasmes, caralho. Devagar. Vê o 2 que é que ela dá agora. Pá, devagar, pá, devagar, meu. Devagar, anda cá, meu. Ele até está a chorar dos olhos. Cá, já acabou a moeda. Já, olha o ar dele. Não, mas ela até resbala. É, porque tem as duas rodas. Anda cá, anda cá. Olha, mas dá bem mais, não dá cá a primeira? Muito mais. Pois, agora imagina no 3. Tem mais? Ainda tem mais? Tem mais um. Oh, deixa-me andar. Não. Vamos fazer mais uns quilómetros. Não sei porque é que me sentei, mas pronto, ok. Vá, vamos lá. Começa a chover, olha para isto. Está bonito, vá, vamos lá. Agora, tenho que fazer o caminho de regresso, ou seja, vamos fazer 30 km. Agora vou-te falar de algumas coisas que tu tens alguma curiosidade de conhecer. Primeiro, o painel de controle que tens do lado esquerdo e um display do lado direito onde tens todas as informações relativamente à velocidade máxima, personalizar modos, e quando digo personalizar modos, podes ativar ou desligar o ABS, sim, ela também tem ABS. Tens também vários parciais onde podes ver quantos quilómetros fez. Neste momento já fiz mais de 110 km nesta trotinete. E do lado esquerdo podes colocar LEDs, sim, ela tem LEDs por todo lado. E quando digo LEDs por todo lado, imagina tu, além de toda a personalização na própria trotinete, ela também manda para o chão. E quando digo isto, olha-me só que espetacular. Isto à noite fica brutal. O pessoal fica todo a olhar para ti, tipo, que é aquilo? Tens também buzina. Tens 4 piscas também, quando paras a trotinete e ok, queres que ela fique...
Mas a quantidade de modos, eu estava ainda há bocado aqui a ver, porque preciso de ler para ver isto tudo, tu consegues personalizar. Isso é excelente, porque tu podes querer que a trotinete não seja tão agressiva e então tu próprio personalizas conforme tu queres. E mesmo o patinho, eu com pés grandes estou perfeitamente à vontade, porque o patinho é bastante largo e como tu podes ver aí nas imagens estás super confortável, estejas mais à frente, mais atrás, de lado. E se calhar até podes colocar duas pessoas e dar boleia a alguém, porque com uma máquina destas tu levas... a qualquer lado, alguém. Essa é uma trotinete normal. Vai, primeiro chegar lá abaixo, dou-te avanço. Vai, podes ir. Vai. Vai, vai. Tá? Boa agora. Olha lá a polícia. Queira. Já está! Vai, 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 vai. Passar a carrinha, deixa ver se está ligado. Tá, podes ir. Vai, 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 dá-te avanço, vai. Tá bom? Aí vamos. Aí vai, aí vai, aí vai, aí vai, cara, aí vai! Aí vai! Sentes ela a sacar! Olha, espera, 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 espera. Ela, como está, dá 80, mas eu sei. Não vai. Não vais, não sei, vê lá. Vai andando para... Devagar, devagar, devagar. Como é que estás a sacar cavalo? Devagar, devagar, cara. Ela começa... Não, tu tens que ir mesmo... Muito eu quieto. Tento manter, não, mas ela... não podes, fizeres um bocado de baixo. Mas metes os pés assim ou assim? Não, metes um à frente e o outro aqui atrás. Olha, eu sou o teu amigo, era isso que eu tinha a dizer, mas... Deixa, deixa. Pá, é como eu te digo, ao início fiquei com medo, mas depois de começar a perceber o gatilho, o gatilho aquilo, no início, parece que é a volta, a dar a volta mete medo. Pois eu é. Não, eu não acelero. Que é... Houve ali uma altura que me enganei. Parece que é tudo ou nada. Parece que está ali de rato. Ou não, tudo ou nada. Mas a distribuição está mais à frente do que atrás. Porque se fosse atrás, tu... Não é, porque sem as em drift. Drift, agora eu tenho que falar uma coisa contigo. Tu no início do vídeo, as primeiras imagens que tu vês deste vídeo é eu a dar um tombo. E vou-te explicar como é que isso aconteceu. E então, eu estava em cima da trotinete. E estupidamente, quando eu coloco a mão em cima do manípulo, eu coloco este dedo no gatilho. E quando eu estou a fazer assim um movimento para trás, eu chego-me assim para trás e faço assim, puxo a mão toda. E ao puxar a mão toda, puxo também o gatilho. O que é que acontece? Ela vai... Depois tem parede, como são duas rodas motrizes, ela chega à parede e ainda dá um salto. Prás, mas o de rir foi, que eu não sei como, quando ela cai, os quatro piscas ficam. Estás-te a rir, não? Eles dizem que a estrutura da Storm é feita de uma liga forjada, alumínio de aviação, e posso dizer que ela não teve um único empeno. E com o tombo que ela teve, eu posso dizer que é um verdadeiro milagre. Bem, malta, espero mesmo que tenhas gostado. Para mim é sempre um prazer poder partilhar contigo estas coisas. Eu vou deixar o link deles, passem lá, porque eles, esta, digamos que é ultra potente, mas eles têm uma gama muito grande. Passem lá para ver, porque vocês vão ficar curiosos com algumas delas. Malta, um grande abraço, fiquem bem e vemo-nos no próximo vídeo. Não se esqueçam de ativar as notificações, claro, se subscreverem o canal. E assim vão receber os próximos vídeos que vêm a caminho. Fica bem, um grande abraço e, como eu costumo dizer, no finalzinho dos meus vídeos... Eu passei por ele rápido.